uma resolução da Anvisa determina que a fórmula dos cosméticos infantis, elas devem ter gosto amargo e se encaixem em requisitos técnicos relativos à formulação, segurança e até a rotulagem também desses produtos. E para falar mais sobre a importância dessa mudança, que nós recebemos aqui no nosso estúdio, a toxicologista Ana Carolina Costa. Ana Carolina, muito prazer. Agora sim, né? Eu tenho uma Ana Carolina aqui, loura, e uma morena aqui no nosso estúdio. Olha só, é duas. É, Carol, aqui tudo... uma overdose, Carol. Pois é, Carol ao quadrado. Tudo bem, Ana Carolina? Tudo jóia. Seja bem-vinda ao nosso programa. Obrigada, pode ficar obrigada. Bem à vontade no nosso sofá, porque esse é um assunto que vai interessar bastante a dona de casa que nos assiste agora, né? Falando sobre essa determinação. Por que dessa determinação da Anvisa? É porque os produtos infantis, realmente, eles têm que ser com uma característica diferente dos produtos adultos. Porque criança está subentendido que ela vai colocar na boca, ela vai ingerir, né? Então, na semana passada, a Anvisa, ela lançou essa resolução, já foram várias, né? Mas a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, lançou essa nova resolução falando justamente isso, que... Na verdade, eles não determinaram, não é obrigatório que seja acrescentado esse produto de gosto amargo, mas é uma recomendação, tá? Justamente para isso, para a criança colocar na boca e já sentir um gosto diferente, não ter mais aquele atrativo. Mas né? O próprio cheirinho já é o suficiente para atrair. Pois é. E aí já pode ser tarde demais, não? Exatamente, é. Então já tem outro artigo que fala nessa resolução, é que os produtos, sabendo já, prevendo que a criança vai ingerir, então isso já tem que ser coisa muito pouco tóxica. Então realmente lá no nosso serviço, que é lá no João 23, a gente tem uma equipe de toxicologia, né? Tanto atende essas crianças e adultos que foram intoxicadas. E a gente também é um centro de informação por telefone, a gente é um centro nacional. Médicos de toda a região, também de várias partes do país, ligam para a gente também relatando os casos. Ó, tô com uma criança aqui que acabou de ingerir produto tal, o que a gente vai fazer? Então, a gente tem essa equipe, esse centro de informação que é o CIAT-BH, lá no João 23, a gente passa as orientações, tanto para o profissional de saúde que recebeu essa criança, quanto para os pais que chegam com as crianças. Lembrando que a doutora Ana Carolina, ela é pediatra e toxicologista também. Mas eu ia perguntar, nós estamos vendo um movimento do próprio governo, né, da nossa própria estrutura, cuidando da sociedade. Mas, conversando com você, eu observei que uma das maiores formas de intoxicação, às vezes, não são nem essas questões desses produtos das crianças. Eu queria que você falasse um pouquinho. Por quê? Porque está tendo até um movimento do próprio governo com relação a isso. Mas eu acho que é necessário, às vezes, ter um próprio movimento dentro das próprias casas para evitar os maiores índices de intoxicação, isso, não é isso? Isso. Fiz um levantamento, segundo os dados que o Centro de Toxicologia recebeu o ano passado, em 2014, de crianças de 0 a 12 anos, foram mais de 3 mil casos de atendimentos presenciais ou por telefone, tá? Lá no CIAT-BH. E desses casos, graças às resoluções da Anvisa, que, como eu previamente disse, deixam os produtos menos tóxicos, os cosméticos são responsáveis só por 2% dessas intoxicações. Foram responsáveis em 2014. Uma pequena parte, né? A proporção, né? Sim. Isso. Nesse universo. Até considerando dentro do contexto de casa, a acessibilidade, né, é um nível baixo isso aí. Isso. É justamente porque, como já são pouco tóxicos, o que eles causam normalmente são alguns problemas de dermatite, né, alguma alergia por contato do produto que a criança usou. Talvez alguma questão também estomacal, de vomitar. É, porque se não deu alergia porque passou o produto, pode ser que dê algum problema porque ingeriu o produto que não era para ser ingerido. Então, realmente, vômito, náusea, mal-estar dá. Às vezes, uma diarreia pode dar. Mas a intoxicação, o problema de intoxicação que a gente mais tem lá no nosso centro, na nossa equipe do João 23, é por medicamento. Desse universo de mais de 3 mil pacientes de 0 a 12 anos, medicamentos, né? Ao alcance das crianças, elas vão ingerindo. Exatamente. Agora, Ana Carolina, sim, vou convidar você, assim como o pessoal de casa, para a gente assistir essa matéria, porque com as crianças, todo cuidado é pouco.
Basta só um pequeno descuido que elas vão ingerir produtos inapropriados. Então, veja só. Quem tem criança em casa já sabe, todo cuidado é pouco. A intoxicação infantil ainda é uma das principais causas de acidentes com crianças no país. Larissa, mãe da esperta Helena de um aninho, sabe bem disso. A gente sempre procura deixar tudo fora do alcance dela. Mas por mais que você tome o máximo de cuidado possível, igual meus armários que guardam produtos de limpeza todos são alto, sempre tem alguma coisa que fica, não tem jeito. Então assim, a gente tem que ficar 24 horas em cima. Um minuto que sai de perto da gente, quando você vai ver, já tá pegando alguma coisa. E pela fase, tudo que pega leva na boca, não tem jeito. E teve uma vez que eu nem sei como ela conseguiu abrir o perfume, quando eu olhei já tinha tomado perfume, não tem jeito. Na hora que você percebe, né, já é um minuto de distração, eles coisas. Já peguei ela tomando o perfuminho dela, o hidratante também, já várias vezes. Todos eles têm um cheirinho bem suave. E no caso desse aqui específico, ele tem um cheirinho até de bala. Ele é bem docinho. E o gosto também eu experimentei, porque eu vejo que ela leva tanto na boca, eu falei assim, será que ele tem um gostinho? Deve ser bom, né? Aí eu experimentei, sim, esse sabonete. E ele tem mesmo um gostinho bem suave. Não é gostoso, mas, né? É comestível. Para evitar que casos como o da Helena voltem a acontecer, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária definiu novas regras na fabricação de artigos de higiene pessoal infantil. Dentre elas, o gosto amargo nos produtos, para evitar assim uma possível ingestão. Outros pontos redefinidos pelo órgão dizem respeito à segurança e rotulagem desse tipo de produto. Larissa acredita que a facilidade em abrir alguns vidros de creme e perfume ajuda a aumentar o número de casos de acidentes. Algumas embalagens são mais difíceis de abrir, mas outras têm uma facilidade. Igual essa daqui, por exemplo, por mais que ela tenha um acrezinho, depois que tem dentinho, ela consegue puxar mesmo. Então, se você deixar fácil mesmo ou não perceber, pega e consegue abrir. Eles têm uma facilidade enorme. Na hora que descobre como que abre, igual às vezes ela vai levar na boca do lado inverso da embalagem, ela mesmo já sabe que ela tem que virar o contrário para conseguir abrir. A mamãe de primeira viagem se vê aliviada com as novas normas da Anvisa para os produtos que a sua filha utiliza. Se o produto tivesse realmente um gosto ruim, ela talvez experimentaria, mas não continuaria consumindo. Igual esse aqui, toda vez ela vê, ela já vai para poder pegar. Porque ela sabe que o gostinho é bom. Talvez se fosse ruim, ela experimentaria, mas não voltaria a pegar, né? Ah, gostei, você viu? Parece que foi até ensaiado, mas não foi natural. A menina é mais esperta do que a gente. Se a gente não tomar conta, eles dão a volta na gente. Não, não é isso, Ana Carolina. A gente estava vendo ali, a criança assim, que com o dentinho, abriria ali aquele creme. Quanto à questão da rotulagem dos produtos, o que tem sido determinado, orientado aí para que casos como esse, até na dificultação ali, né, dificuldade de manuseio. Isso aí faz parte também da resolução que eles lançaram semana passada. As embalagens devem ter lacre, tá? Tem que ser difícil para a criança abrir. Até o formato da embalagem não pode ser contuso para não causar acidente na criança, trauma, corto contuso pela embalagem, porque ela vai pegar, né? O papelzinho, né, o rótulo, né, o que fica escrito sobre os ingredientes que tem naquele produto, não pode ser de facilmente destacável, né, tem que ser bem fixo, lá, bem preso, justamente para... Ou impresso já no próprio embalagem. E as cores? Isso pode ser um atrativo para as crianças? Certamente. A gente consegue ver nas redes sociais, assim, alguns... Até comigo mesmo já aconteceu, deu confundir. Uma garrafinha de álcool líquido era idêntica a uma garrafinha de água mineral. Ou então um refrigerante colorido idêntico a um produto de limpeza. Isso atingiu até a área da saúde. Diante daqueles últimos casos de erro médico lá, colocou glicerina no lugar do soro, por causa dessa proximidade. Então, exatamente, quer dizer, até para um adulto já faz essa confusão, para uma criança é um prato cheio, isso, né? Então, a Anvisa também determina que a gente só deve comprar, né, orienta os consumidores, é só comprar aqueles produtos que têm
tudo discriminado no rótulo, né? Que seja tudo bem discriminado, que tenha lá que é um produto já checado pela Anvisa, regularizado pela Anvisa, e o que que tem naquele produto, até mesmo no caso de haver a intoxicação. O pai, né, tem que levar isso para o próprio médico, para o médico ler aquele rótulo e saber com o que a gente está lidando. É importante o pai levar, então, sim, sem, o produto, por causa do rótulo. Se houver suspeita de ingestão, então, assim, pega o que tiver em volta da criança, né, daquele cosmético que ela usou, daquele shampoo ou daquele produto de limpeza em casa, leva, porque a gente vai pesquisar. Eu ouvi falar que isso também é importante, até, por exemplo, uma picada. Foi picada por um determinado bicho, você tentar pegar e levar aquele bicho no nosso pro local, não é verdade? Isso pra gente é imprescindível. Lá no nosso, no nossa equipe de toxicologia, no João 23, a gente tem até uma bióloga que fica lá. Então, os médicos já são treinados para identificar, né, que animal que foi aquele. Que também, inclusive, os animais peçonhentos, todos vão para o nosso sistema. A intoxicação por medicamento, por produto de limpeza, por produtos infantis e também por animais peçonhentos, por envenenamento, né? Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se! E se curtir o vídeo, clique em gostei! Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais!